Bom dia, galera. Hoje, dia 10 de junho de 2018. Segundo dia da etapa do Campeonato Brasileiro de Enduro Fim, aqui em Aracruz, Espírito Santo. O dia de ontem foi muito bacana. Tivemos um recorde de pilotos inscritos na história da prova de Aracruz. Tudo transcorreu da melhor forma possível. Especiais bem técnicas, deslocamento também bem técnico e justo. E hoje a gente está esperando o mesmo sucesso de ontem. O tempo que prometia chuva, forte, não veio, graças a Deus. E vamos aí, partir para mais uma etapa ali, onde os pilotos estão se divertindo bastante nas especiais aqui de Aracruz. Meu nome é Júlio Ferreira, sou integrante da Honda Racing Enduro Team. E meu dia de ontem foi... O início do meu dia de ontem foi bem complicado, eu tive um pouco de dificuldade aí e consegui fluir nesse terreno, mas no decorrer da prova aí consegui ganhar velocidade e fizemos segundo ontem na classe. E o dia de hoje promete ser melhor, vamos entrar com a cabeça no lugar e com tudo. Bom, mais uma etapa do Brasileiro aqui em Aracruz, né? Minha cidade, meu estado, fico muito feliz em ter uma prova assim em casa. Contar com toda a torcida, com meus amigos, minha família, isso é muito importante. Ontem, no sábado, eu tive um bom estado, esperado, trabalhei para isso e sei que tá dando tudo certo, tá acontecendo tudo do jeito que a gente planeja. E eu venci minha categoria geral. Hoje agora é tentar manter o mesmo ritmo e levar também a vitória para minha cidade, para mim, para minha equipe. Então, fico muito feliz em estar aqui. Valeu, um grande abraço. E aí, galera? Estamos aqui em mais uma etapa do... nós estamos em Aracruz, né? Aracruz vale por etapas do Brasileiro e do Capixaba, o Capixaba Borilli Racing Modul de Enduro Fim. Todo mundo chegou aqui desde sexta-feira preocupado porque a previsão do tempo era chuva e veio avisando chuva na sexta-feira, Vitória, Cariacica, região da Grande Vitória, caiu água e estava todo mundo muito ansioso porque ia acontecer. Não choveu, ontem à noite deu uma garoazinha, mas acredito que não chegou nem a apagar a poeira, mas o clima estava gostoso, estava ameno, nublado. Hoje o sol promete aparecer, mas um pouco nublado. Vamos ver como é que vai ser. A prova está todo mundo... Tiveram muitos elogios ontem. Uma prova dura, mas de muito elogio. Muito bem escolhido o traçado, a forma. É uma prova que realmente separa o piloto que é pró daquele que curte muito esporte, mas talvez não tenha tanto profissionalismo. Mas todo mundo conseguiu andar muito bem. Show de bola, vamos ver como é que vai ser hoje. A expectativa é muito boa aí, que vença o melhor. Valeu!
Yeah.
Música.